coisinha, peraí. Não, tudo bem. Que maravilha! Muito escunas, caramba! É muito fresh, agora muito calor. Velha para sur, ó, caramba! Nosso dingue, Netuno! Nos para a Motuluga agora para a Almoça! Mais tranquilo aqui, sem mais escunas. Distância em French para Rio. Aqui do lado direito, se a gente quiser passar por ela, chama Ilha da Pescaria. Ela tem esse nome. Aqui atrás da ilha tem um monte de pedra de fundo, que é a linguagem da marinha, é chamada de laje. Então, se eu já vim para cá pescar muitos anos atrás, ela colocou o nome de Ilha da Pescaria. Hoje ela pertence ao empresário de São Paulo, Brasil Ribeiro. E a última parada aqui nessa ilha, o pessoal dá um mergulho de 10, 15 minutos, para estragar. Claro, você se for com a margem para te dar para ter um diferente, mas olha na parte que tem que dar informação, ok? É um roteiro bem bacana, vale a pena. Muito bom com os escuros aqui, Padre Bons. Muito bonita, né? Vamos para a praia, chegamos. Muito barcos e vilas ao lado da serra. Muito escunas chegar mesma hora de nós. Ok, muito bom. Hein? Agora 31 graus, muito calor.